Agora, meu bem, nós vamos para uma festa. É, Júnior reuniu a família e os amigos mais íntimos para comemorar os seus 21 aninhos. 21 aninhos, meu bem. Numa boate aqui em São Paulo, viu? A imprensa não foi convidada. Mas a minha pulguinha estava lá e não deixou escapar nadinha. Quer ver? O presente vai ficar pra próxima. Vou fazer umas mágicas pro Júnior. Pois é, essa era a animação dos convidados de Júnior na porta dessa boate no Itaim, em São Paulo, escolhida pelo cantor para comemorar a maioridade. Júnior reuniu sua banda, Soul Funk, para fazer o que mais gosta em seu aniversário de 21 anos, tocar para os amigos. É a tua cara que assustada. A festa foi para poucos e a imprensa não foi convidada, mas a nossa pulguinha estava lá para flagrar tudo de pertinho. Sandy foi uma das primeiras a chegar. Acompanhada do namorado, Lucas Lima, a cantora falou sobre o amadurecimento do irmão. O irmão tá muita coisa mudou, ele tá muito mais firme. Da depressão. Sabendo muito o que é da vida, não que ele não soubesse antes, mas sabe, tá muito confiante, cada vez mais me dando mais orgulho, sabe, sabendo fazer o que ele quer fazer, sabe, não só saber o que quer, saber fazer. Sandy também aproveitou para desmentir pela milionésima vez que ela e Júnior vão seguir carreira solo e disse que os projetos paralelos não atrapalham a carreira de ambos os cantores. Claro que não vai atrapalhar a nossa carreira, não vai impedir, mas é uma coisa a mais, né? Isso vai trazer, acho que mais coisa boa pra gente, mais experiência, porque ele conquista ele sozinho, também traz E quanto ao novo CD, quando os fãs vão poder conferir o próximo trabalho da dupla, hein, Sandy? A gente não sabe quando fica pronto. Mas esse ano ainda. Talvez. Talvez, não tenho medo. E esse pacotinho na mão do namorado da Sandy, na certa, é o presente de Júnior. Certo, Lucas? É o box do Matrix. É, o papo estava bom, mas Sandy deu o alerta. Hora de entrar. Fala legal. Tchau. Ah, não, deixa um pouquinho. E por falar em Lucas, a família Lima compareceu em peso. Os pais Zeca e Lorena Lima foram prestigiar a festa de Júnior. Logo depois, chegou o irmão de Lucas, Ramon, que recebeu o carinho dos fãs. E a sua cara de assustada. É, pela animação do lado de fora, a festa lá dentro ferveu. É, meu bem. E uma pulguinha me contou que Júnior pagou 20 mil reais pra fechar essa boate e receber os amigos no aniversário, viu? Só que bonitinho saiu da festa sem beijar na boca. Mas eu estou sabendo que ele tá beijando na boca, sim. E sabe quem é que ele tá beijando na boca? A irmã do namorado da Ivete Sangalo, do Marcelo Valente. Diz que tá tudo assim, turminha, sabe? A Ivete pega o Marcelo Valente, ele pega a irmãzinha do Marcelo Valente. Tá tudo na turminha, assim. Por isso que não se desgruda mais da Ivete. É, meu bem.